Glória a Deus. Amém, meus irmãos. Cumprimento a todos na paz do Senhor Jesus. Glória a Deus. Que Deus abençoe a tua presença, né? Que Deus abençoe a tua vida. Felizes estamos por mais um dia estarmos na casa do Senhor, né? Estamos ainda, meus irmãos, no propósito com Deus e buscando as promessas. Quem crê nas promessas de Deus, diga glória a Deus. Bênção do Senhor, né? Você estar aqui pedindo a bênção e eu acredito que ela vai se confirmar. Vamos ler um versículo, né, meus irmãos? Uma palavra oficial, um livro, né, de Filipenses, né, que é o tema que estamos buscando a Deus, capítulo 4, e o verso 19, né, meus irmãos? Filipenses 4:19, glória ao Senhor. Jesus vive, Jesus reina e está entre nós, amém? Filipenses 4:19, que é o propósito desta segunda-feira, viver as promessas de Deus. E uma das promessas que eu acredito, Deus nunca deixa faltar nada na vida daqueles que creem no teu nome, amém? Que diz, né? E o meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Amém? Quem crê que Deus está aqui para te dar a vitória, diga glória a Deus. Então vamos adorar a Deus, meus irmãos. Diz que onde tem adoração a Deus, diz que Deus derrama o teu poder, Deus derrama a tua graça, amém? Cante comigo e adore ao Senhor, amém? Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Porque dele, por ele,
Senhor, meu Deus e meu Pai, é uma noite, meu Pai, onde nós vimos buscar o Seu nome. Ah, Deus bendito, Deus eterno e maravilhoso, a vida de cada irmão, meu Pai, que entrou por esta casa, por esta igreja hoje, para buscar as bênçãos do Senhor. Venha abençoar o lar, meu Pai, a família. Venha abençoar cada pedido de oração. Meu Deus, nós estamos reunidos nessa noite para pedir, meu Pai, derrama a providência, derrama, meu Pai, as portas abertas, vai abrindo caminhos, meu Pai, que leva a vitória para cada irmão e cada irmã. Nesta segunda-feira também, meu Pai, alegra o coração desta mulher, alegra o coração deste homem, meu Pai, o coração desta família, onde eu creio que o teu poder, meu Pai, há de abençoar agora. Vai quebrando correntes negativas agora, vai quebrando as barreiras, meu Pai, e vai derramando a vitória e a bênção agora. Vai trazendo a paz familiar, vai trazendo a saúde, vai trazendo a graça, e que todos que entraram aqui, meu Pai, serão ricamente abençoados. Eu repreendo olhar de maldição, de inveja, obras lançadas contra a tua vida saia, mas na vida da igreja, em nome de Jesus, a bênção agora vai recebendo. Deus está abrindo portas para a nossa vida. Visita aqueles que acompanham a oração e acreditam no poder da palavra, meu Pai. Aqueles que sempre buscam, meu Pai, a promessa. Ah, Deus bendito, Deus poderoso, nós estamos orando também. Prepara melhor na vida dessa pessoa que está desanimada, pessoas que estão longe do teu caminho e querem voltar para a tua presença. Traga, meu Pai, de volta agora. Ah, Senhor, eu sei que muitos estão angustiados, outros preocupados, meu Pai, com a saúde. Toca agora, toca, meu Pai, e cura e liberta contra obras agora. Eu repreendo, saia todo mal, mas faça acontecer o milagre na nossa vida, em nome de Jesus Cristo. Que as bênçãos venham chegar para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo do Senhor Jesus Cristo. Amém. Se assente, meus queridos irmãos, e bate palmas para Jesus. Quem crê que Deus ele é fiel, diga glória a Deus. Irmãos, uma das coisas que alegra a Deus é quando a nossa fé está em prática, amém? Por mais que a nossa fé ela seja provada, nós temos que acreditar que Deus ele é fiel na nossa vida, amém? Eu oro já em nome de Jesus por uma pessoa, sabe quando você fica aí triste, desanimado às vezes, até chora dentro da tua casa e fala, meu Deus, o que será, né? Vou falar para você que tem visto cada pensamento, e o Senhor fala para você, está no controle de Deus. Só isso. Eu não sei qual é o teu pensamento, mas Deus está dizendo para essa pessoa, está no controle de Deus, pela fé. Que a vitória você vai levantar a tua mão, amém? Você levantou esse caminho, em nome de Jesus, fique tranquilo. Há 3 pessoas que o Senhor está dizendo para você, Deus sempre tem a solução, amém? Você veio aqui hoje, Deus está dizendo, Ele tem a solução. Levanta as mãos, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Só uma pessoa, amém. Minha vida foi uma procura, com a alma cheia de angústia.
pelas ruas é cura divina mesmo, amém? Uma libertação, amém? Isso está te angustiando, receba hoje o toque de Jesus na tua vida. Cura divina e libertação. Levanta as mãos em nome de Jesus, em nome do Senhor, em nome do Senhor. Falta uma pessoa pela fé, em nome do Senhor. Glória a Deus. Eu oro por uma pessoa, você tem discutido muito com alguém, o Senhor fala para você, o inimigo que tenha espaço dentro da tua casa. Com isso, repreenda na oração. Que a vitória, levanta as mãos. Olha, é difícil, mas tem que orar em casa. Palmas para Jesus. Vamos dar mais um louvor para Jesus, amém, meus irmãos? Cada momento que estamos na casa do Senhor, a Deus nos envolve, nos enche, né? E saber que estamos aqui, né, meus irmãos? Deus ele faz-se presente, enche a vida, ele enche o coração. Amém, glória a Deus. Quem quer que ele enche você de esperança, diga glória a Deus. Porque, meus irmãos, eu digo às vezes nós estamos aí desanimados, precisando da graça, não podemos parar, né? Então, quando você pensa em parar, levante a cabeça e prossiga, porque ele é a força, espiritualmente, principalmente, quando falta força para orar, quando não temos palavras, até mesmo pensamento, ele está vendo, amém? Então, você deve sempre estar entregando tudo das mãos do Senhor. Os meus medos já não cabem mais em mim. Quando o céu está de bronze e parece que é frio, quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram a passar, muitas vezes não consigo os seus planos compreender, mas prefiro confiar sem entender. Eu creio em ti, diga para Deus, eu creio.
você, diga glória a Deus. Então se coloque de pé toda a igreja do Senhor. É momento de orarmos e pedirmos as promessas para a nossa vida. Amém? Eu acredito que o melhor de Deus já está preparado para nós. Amém? A cada momento que estamos na casa do Senhor, a cada dia que oramos, sempre me prepare. A oração então desta noite, o momento em que pedimos. Levanta as mãos, Senhor meu Deus, maravilhoso e eterno e bendito Pai. Deus bendito, Deus poderoso, é momento, Senhor, que o Teu Espírito Santo, Senhor, já está conosco nesta noite, meu Pai, para que possamos receber a nossa vitória e a oração que nós estamos aqui hoje, Senhor. Deus eterno, Deus poderoso, Deus bendito, Deus que vive e reina, eu quero pedir, Senhor, que tudo que nós pedimos, meu Pai, Senhor, é coisa grande, é coisa poderosa, Senhor, para que a igreja seja alcançada, meu Pai, vai trazendo resposta agora para cada lar, para cada família, cada casamento. Visita aqueles que pedem a palavra, meu Pai. Meu Deus, eu sei que o Senhor é aquele que sempre está diante da igreja, meu Pai. Está diante agora, meu Pai, para cada um, Senhor, que está pedindo, para cada um, Senhor, que está buscando. Deus bendito, Deus poderoso, porque eu digo, Senhor, que nada é impossível para Ti, mas nós precisamos da Tua bendita benevolência e misericórdia. Entra na família, entra no lar, entra, meu Pai, na área financeira e na área material, familiarmente dizendo: abre as portas do céu agora, traga para cada irmão a providência, traga para essa mulher e para esse homem também saúde. Meu Deus, é o Senhor que disse ainda que o Senhor repreende maldições, tudo que é lançado em contrário eu repreendo, saia em nome de Jesus agora, seja quebrado agora, seja tirado agora. Você que está enfermo, em nome de Jesus é cura. Você que está triste agora, em nome de Jesus alegria. Você que precisa de renovo, receba agora, em nome de Jesus Cristo. Vai trazendo agora, meu Pai, as Tuas promessas, meu Deus, para que a igreja seja, meu Pai, abençoada, Senhor, para que a Tua igreja seja curada e nós possamos ser tocados pelo poder e pela graça do Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Receba a Tua bênção para a glória de Deus. Amém, meus irmãos. Já vamos ajudar a obra de Deus antes da palavra. Você que trouxe a tua oferta, a tua ajuda, você que faz o teu propósito, em nome de Jesus. Levante as tuas mãos, né? O teu envolve, a tua ajuda, você que é dizimista, diga assim comigo: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Amém. Se assente aí, nossas irmãs ovelhas, e ore. Deus abençoe a tua vida, Deus prospere em nome de Jesus Cristo. Quem crê que Deus vai abençoar, quem crê que Deus vai prosperar, diga glória a Deus. Como diz a palavra, né, meus irmãos, seja pouco, seja muito, com alegria, a tua vida é abençoada. Pastor, eu não tenho oferta, tenho vergonha. Não, vem para a igreja, a tua adoração, ela sobe ao céu com um cheiro suave aos olhos de Deus. Nós sempre pedimos à igreja, tenha o teu aluguel, a igreja tenha sempre a tua necessidade.
e Deus estará sempre te abençoando. Amém? Rapidamente nós vamos passar aí, meus irmãos. Seja você aquela pessoa que queira fazer propósito, um livramento sempre a favor da tua família. Talvez você queira estar aí, levante as tuas mãos, meus irmãos. Nós somos que está passando. Glória a Deus, seja fiel, por muito Deus te colocará também. Glória a Deus, há sempre as bênçãos do Senhor. Quinta-feira, nós vamos já estar acompanhando com os irmãos, amigos, glória esse sábado, também em nome de Jesus Cristo. E Deus sempre abençoe. Nós já vamos se preparar para a palavra, amém? Glória a Deus. Pode levantar as mãos, meus irmãos, não tenha vergonha, você que quer, o negócio seja bom, eu posso comer os irmãos do Senhor e Deus vai multiplicar. Glória a Deus. Palmas bem alegres para o Senhor. Glória ao Senhor Jesus. Que Deus venha abençoar a presença de todos os nossos irmãos que sejam conosco e aos nossos irmãos visitantes. Que Deus nos abençoe as nossas vidas. Como é que a igreja recebe? Diga: sejam bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Sim, as nossas irmãs que visitam também, todos vocês também. Amém? Vamos se colocar de pé, né, meus irmãos? Vamos ler a palavra de Deus. Que uma das coisas mais importantes no fundo é meditar, né, meus irmãos, na palavra do Senhor. Hoje eu quero meditar no versículo, até conheci. Irmãos, sabe, a palavra ela tem muitos sentidos que toca a gente e se renova cada dia. Vamos ler hoje em Oséias, Velho Testamento, capítulo 6, versículo 3. Glória a Deus. Oséias, Velho Testamento, meus irmãos. Glória a Deus. Eu acredito, né, meus irmãos, muito no poder da palavra de Deus. Oséias fala muito, né, meus irmãos, do perdão de Deus. Sempre acreditamos, mas esse versículo tem uma coisa muito importante sobre perseverança, né? Oséias 6, 3, né? Que diz assim, um pequeno livro dele. Grande Deus. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Que diz: conheçamos e prossigamos em conhecer ao Senhor. Com a alva será a tua saída, e ele a nós virá com a chuva seródia que rega a terra. Eu vou ler novamente, né? Conheçamos e prossigamos em conhecer ao Senhor. Com a alva, né, será a sua saída, e ele a nós virá com uma chuva seródia que rega a terra. Amém? Pode se assentar, meus irmãos. Esse versículo é um dos versículos que marcam muito a fé de um cristão. Em muitas mensagens você encontra ele sendo citado, em muitas mensagens você vai ver ele sendo lembrado para nós tornarmos e perseverarmos em conhecermos e prosseguirmos em conhecer a Deus. Isso cobra de nós obras, atitudes, fé, porque nós muitas vezes, né, meus irmãos, declaramos momentaneamente, emocionalmente algo, né, mas nós paramos muitas vezes diante das dificuldades. E hoje eu vou dizer uma coisa, né? E bem perto, né, quando você escuta um pregador dizer assim: olha, Deus vai tomar, Deus vai fazer algo pela tua vida.
E muitas pessoas acabam perdendo a tua bênção devido às provas e diz na realidade bíblica, né? Parece que está bem perto a tua bênção de chegar e você, né, está cansado, desanimado e para de caminhar na jornada espiritual. Então você vai entender que aqui nós temos dois verbos: o conhecer e o prosseguir. O conhecer é fácil quando nós somos abençoados. O conhecer, às vezes, ele é muito bonito quando nós somos tocados, né? E aí vai tocar na tua vida. O difícil é prosseguir, porque a jornada, às vezes, ela vai se dificultar, ela vai cansar. A rotina de uma vida, ela traz para nós muitas coisas que nós não queremos. Amém, meus irmãos? Como diz um ditado, tudo no começo parece um mar de rosas. Amém? E você tem que entender que no mundo espiritual é quase semelhante a isso, porque nós conhecemos a Deus às vezes no meio de uma luta, no meio de uma prova ou no meio de uma dificuldade, e aquilo por ter a solução, nos envolve tanto, nos traz alegria, e nós nos emocionamos e damos glória a Deus, aleluia, e ficamos cheios de fé. Mas nem tudo será como aquele momento, amém? Porque o prosseguir vai cobrar de mim, vai querer de mim, mas para Deus, amém? Então, às vezes, nem toda bênção é como aquele primeiro toque de Deus na minha vida, né? Nem toda bênção ela vai ser tão fácil, porque tem um preço a se pagar. Então, as pessoas hoje, elas confundem muito Deus como, vou dizer abertamente, aquele Deus que só trabalha ao teu favor, e não é assim. Então, quando você vê Oséias aqui, ele está dizendo para essa igreja, ele fala, né, um pouquinho mais, mas aí o conhecer é muito bonito. O prosseguir que eu disse não será fácil. Por quê? Porque às vezes, como o amanhecer da manhã, o Senhor sairá sem você perceber. Você imagina o seu encontro com Deus, será uma bênção. Deus não vai te abandonar. Mas como a alva, né, será a tua saída. Aquele, vamos falar assim, ó, aquele doce, aquele gosto de mel da tua bênção, ela vai sair como uma alva e vai surgir o peso de carregar a tua cruz. Você está entendendo ou não? E isso é o mais difícil para viver as promessas de Deus. Porque o que você mais encontra hoje é cristão, pessoas que viveram e declararam: eu amo a Deus, eu quero a Deus. Porque conheceram a Deus num tempo de bonança, num tempo onde viveu uma doença e foi curado, num tempo onde recebeu um emprego, num tempo onde precisava e a bênção chegou. Mas como a alva, aquele momento passou. Amém? Só que está dizendo o profeta: prossigamos em conhecer ao Senhor. E esse prosseguir, diz que na jornada é para alcançar mais e mais de Deus. E simplesmente nos dias atuais, alcançar a nossa salvação. Quem está entendendo, diga glória a Deus. E eu vou dizer, meus irmãos, Deus não te abandonou, Deus não te deixou, Ele está ao teu lado, mas Ele está, como diz, vendo aonde está a tua fé. Quem está entendendo o que Deus está dizendo nesta noite? Ele está olhando para você que conheceu aquela bênção, que recebeu aquele milagre e hoje está vivendo um momento difícil, dizendo que você conheceu, mas não pode parar e nem desistir. Ele está dizendo para você que conheceu e talvez está dizendo: parece que Deus me abandonou, porque como a alma é a tua saída. E muitos, na hora da saída de Deus, na hora da saída
procura do sentir, que eu vou dizer agora, aquele gosto da bênção, acaba parando e não vai prosseguir. Você está entendendo, amor? E é por isso que a Bíblia Sagrada vai dizer que Oséias, ele está dizendo assim: uma alva será a sua saída, mas não vai ficar só por isso, porque se você prosseguir, tem a promessa. Se você prosseguir, mesmo em tempo de dificuldade, mesmo em tempo de luta, você vai ter uma coisa maior, que é a parte desse versículo. Nós entendemos duas coisas: que o crente que quer prosseguir, ele vai se segurar naquilo que ele recebeu, dizendo: ó, Deus já me abandonou, Deus já me abençoou, e eu creio que a minha bênção ainda vai chegar. Quem está entendendo, diga glória a Deus. Deus não vai me deixar só. Por quê? Porque a palavra fala assim: olha, eu acredito que eu não estou só, que Deus não é um Deus que desampara, que Deus está vendo a minha luta. Então todo cristão, ele tem respaldo bíblico. Como diz, Deus é o meu refúgio, Deus é a minha fortaleza. E aí fala no Salmo 46, socorro presente na hora da. Como diz o Salmo 121, o meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Então você vai achar 1000 palavras da Bíblia para dizer assim: ó, Deus cura, Deus socorre, Deus ele alimenta. Então por quê? Porque existem momentos de dificuldade. E essa palavra que eu digo agora, como a alva e a saída, é a palavra de Deus que vai dizer assim: Deus ele saiu, mas ele está te vendo. Deus ele saiu, mas ele está te observando. Não que ele nos abandona. Se você estuda esse versículo, é aquela palavra assim: olha, Deus ele está vendo se você é fiel, se você é digno. Porque quando ele fala assim, ó, e o Senhor a nós virá como chuva serôdia que rega a. Isso é uma coisa que é uma promessa das mais importantes para o crente. O crente está prosseguindo, o crente está se importando, e quando ele pensa que não vai ter mais a força, você já viu aquele dia que está tudo quente, calor, de repente começa a levantar aquela nuvem escura no céu, que todo mundo fala assim: está estranho, hoje parece que vai chuva, e ninguém está acreditando, amém? Que daqui a pouco começa a cair aquela chuva, amém? Quem está entendendo, diga glória a Deus. A chuva serôdia é algo que ninguém está acreditando e ninguém está esperando. Então o Senhor a nós virá naquele momento que eu não estou esperando. Então a tua bênção é como uma chuva serôdia quando você prossegue. A tua bênção, a tua promessa, ela chega na hora que você acreditou e não parou. A tua bênção é como aquela nuvem que se levantou escura, onde não estava marcando chuva, onde ninguém acreditou, e de repente levantou aquela chuva serôdia e começou a derramar na tua vida. E hoje eu quero dizer: se você está em tempo de dificuldade e está prosseguindo, levanta a tua mão, porque você vai viver essa promessa. Uma chuva serôdia vai derramar na tua vida, uma chuva que não tem um tempo marcado, mas é o tempo que aquele Deus viu que você não parou, mas prosseguiu. É Deus medindo a nossa fé. E para viver essa promessa, é como está dizendo o profeta Oséias: prosseguimos em conhecer ao e Ele vai vir a você. Então o prosseguir aqui vai trazer para a minha vida algo que eu não estou esperando, algo que ninguém falou para mim que vai acontecer. E Deus está dizendo para alguém aqui nessa noite, está dizendo para a igreja: levanta a tua mão. Não disseram para você que vai acontecer, mas algo que você não está acreditando vai acontecer na tua vida, algo que é promessa, algo que ninguém está vendo. Se você prosseguir, vai chegar, vai acontecer. Talvez uma cura, uma libertação, talvez uma chuva que ninguém está dizendo, que um jornal não disse, que diz
das circunstâncias é a tua fé. O segredo de não desanimar é porque um dia eu conheci um Deus que fez algo na minha vida. E bateu aquela vontade de desistir, como a alva, saiu, foi embora, e o dia nasceu. Parece que Deus me abandonou, mas Ele não me abandonou. E em meio às lutas eu continuei. E aí Deus falou assim: olha, você não esperava, mas a tua bênção já estava preparada. Então a palavra de Deus é isso, não é palavra de homem. E o profeta vai dizer para essa igreja: olha, talvez ele tenha uma palavra de exortação aqui, mas ele está dizendo: se vocês prosseguirem, se vocês não retrocederem, se vocês não pararem, tem promessa na hora que vocês não esperam. Então eu vou dizer uma coisa: aquilo que ninguém está acreditando, aquilo que nem mesmo você acredita, se você continuar caminhando, vai chegar na tua casa e na tua vida. Então hoje, para terminar a palavra, o que Deus está dizendo para nós aqui hoje: a tua vitória já está em caminho. Quem tem fé, a tua bênção já está em caminho. Só não tem hora marcada, é na hora que você não está esperando. Só que eu não posso parar. Amém? Quem está entendendo, diga glória a Deus. Só não posso desistir. E tem hora que dá vontade de desistir, dá ou não dá? Tem hora que dá vontade de falar: hoje eu não vou mais para a igreja porque não suporto, não aguento. Mas é hora de você olhar para frente e dizer: não, Ele mandou, eu prossego. E é por isso que eu vou dizer agora, para terminar, como diz o profeta Isaías, no livro de Isaías 40, verso 29, quando ele fala: dá vigor àquele que não tem nenhum vigor, e força aos que estão cansados. Os jovens se cansarão, e até cairão, pararão, mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Por que ele diz isso? Para que nós não possamos parar. Porque quando eu quero prosseguir, eu preciso ser renovado. Se coloque de pé em nome de Jesus. Então hoje o prosseguir é o mais importante, para que essa chuva vai chegar na minha vida. Amém? Quem está entendendo, diga glória a Deus. Então a palavra uma chuva seródia é uma chuva que ninguém está acreditando, não está marcando, E só Jesus e Deus tem o poder de enviar. Não estão acreditando, nem eu estou acreditando, mas Deus, Ele vai enviar. Talvez você não está confiando, mas a tua bênção vai chegar. Quem entendeu, levanta as mãos. Prepare, porque muitas coisas que não acreditamos, Ele tem poder de fazer. Levanta as tuas mãos. Senhor meu Deus, maravilhoso e eterno Pai, eu sei que como uma chuva, Senhor, seródia, é uma promessa, isso será na minha vida. Deus bendito, Deus poderoso, envia essa chuva de bênção para a vida dos meus irmãos, envia essa chuva de milagre para a vida das minhas irmãs agora. Deus bendito, Deus maravilhoso, e